see it happen. I want to see to be the one that plays the game without no fears and regrets. I want to know you better than I know myself. I want to feel the end and do your Sou o Crash, acabei de me apresentar aqui na After Terroristas. A Fazenda Club tá de parabéns, a festa foi animal, público 100%, que vibe! Até a próxima! Fala galerinha, tô aqui no Fazenda Club, daqui a pouco me apresento. Clube animal, domingo, bagulho lota, a energia da galera é foda pra caralho. Daqui a pouco tamo lá, é nóis!